Com a chegada do Natal, anunciam-se as comprinhas para esta época. Peças de vestuário, calçado e acessórios acabam por ser das mais procuradas quando se quer presentear alguém especial. Desde os artigos mais desportivos aos mais requintados, é possível agradar a todos os gostos. A B-Fashion é uma loja multimarcas, nós dispomos de várias marcas, quer para homem, quer para senhora, e é difícil escolher um artigo só aqui na B-Fashion, porque nós temos uma variedade grande de artigos, como podem ver, mas selecionamos aqui algumas sugestões que achamos que são perfeitas para prendas de Natal. Para os senhores nunca sabemos bem o que é que vamos oferecer, porque se oferecermos uma peça de roupa, pode não fazer o gosto do cliente, é preciso conhecer bem a pessoa para podermos oferecer uma peça de roupa, mas temos aqui os acessórios, as carteiras, os cintos, super tendência também agora para os homens, os acessórios como as mochilas. Para as senhoras, os acessórios são sempre bem-vindos, nós adoramos um acessório. Os sapatos e as botas do Luís Onofre, que são top a nível de qualidade e de design. Quem não gosta de um par de sapatos novo? Também temos as malas, portanto, acho que aqui temos um bocadinho de tudo que as senhoras e os senhores gostam de receber. Nós temos vários artigos, desde sapatilhas a roupa. Temos artigos de senhora, de homem, de criança. Temos as marcas Adidas, Reebok, Merrell, Skechers. Temos a Havaianas também na altura do verão, nesta altura não é tão procurada. Temos imensos artigos e aconselhamos tudo para a prenda de Natal. Temos artigos até 70%. Temos a marca Converse a 70%. Já são, portanto, para escoar stock, são artigos únicos. Também temos New Balance a 70%. E temos depois outras coisinhas com descontos mais pequenos, a 40%, depois a 20%, temos assim algumas coisas também ainda em desconto. Este ano as tendências e a procura incidem não só pelo gosto atípico da época, como também pela preferência de cada marca. De marca para marca as tendências variam, os tons também que cada marca escolhe vão variando consoante a marca, mas é uma tendência desta estação o animal print, aparece em todas as marcas. Nesta altura que estamos em fase de pandemia, procuram imensos artigos desportivos para estarem em casa. Há quem está em layoff, então prefere uma roupa mais confortável. Depois também, como não há festas, procuram roupa desportiva para fazer a sua caminhada, exercício físico. Nós temos artigos de crossfit, de, portanto, tipo ao ginásio, de treino.